Olá pessoal, bem-vindos aí ao canal da Mix Imóveis, sou o consultor Mark. Vou mostrar aqui condomínio Espazio Campo Lázio, Avenida Salinas, 2445, no Bosque dos Eucaliptos. Avenida aqui duplicada nos dois sentidos. O condomínio tem quatro torres, apartamentos no térreo, primeiro, segundo, terceiro e no terraço também. São apartamentos de 2 e 3 dormitórios. Os de 3 têm uma suíte. De frente aqui na Avenida Salinas, você conta aí com a ciclovia, a pista de caminhada. Estamos aqui paralelo à Avenida Cidade Jardim, tem bastante comércio. Aqui no próprio na própria calçada do condomínio tem um ponto de ônibus. Uma região muito boa, bem tranquila, fácil acesso aí para as principais avenidas aí da cidade. Eu vou mostrar um pouco lá a parte interna do condomínio. Depois vou fazer um vídeo aqui da Avenida Salinas. Acima aqui tem a Ouro Fino também, tem bastante comércio. Tem a escola municipal na rua de cima. Vamos lá. Olá pessoal, estamos aqui no campo. Aqui é a parte da portaria. Aqui temos vestiário masculino e feminino, playground e a quadra gramada. Parte aí do gramado. Playground. Aqui pega o sol da manhã, então fica mais confortável para trazer a criançada aí final da tarde. Ou pela manhã mesmo, que ainda não tá tão quente. Tem um bebedouro. Vou dar uma aceleradinha aqui no vídeo para mostrar o restante. Portaria aqui é 24 horas, sistema de alarme, de câmera, cerca elétrica. Possui aí 14 vagas para visitantes internas. A separação aí do lixo reciclável e orgânico. Isso aqui é a torre 4. Na garagem ali algumas vagas cobertas. Todo condomínio aí tem acesso total aí por rampas e escadas. Mas todas as torres têm acesso aí à rampa, tá? A escada encurta um pouco aí o caminho, mas de qualquer forma tem a rampa. Essa aqui é a torre 2. Essa é a torre 1. Aqui mais rampa de acesso à garagem. Mostrar aqui a parte de lazer. Temos o salão de jogos aqui, a sinuca. À esquerda aqui, salão da administração. Aqui temos a academia. Temos a churrasqueira. Tamanho bom, banheiro masculino e feminino aí com acesso para deficiente. Tem uma geladeira boa aí.
Estamos na Avenida Salinas, altura de 2.800. Os apartamentos aqui têm vaga coberta e descoberta. Normalmente academia. E aqui o salão de jogos tem o ping-pong e o pimbolim. À direita aqui fica fechado, mas é o salão de festas. Temos uma brinquedoteca também. Bom, pessoal, parei aqui na rua lateral aqui do prédio. Importante mencionar que tem um retorno aqui para quem vem em sentido bairro. Tem um retorno bem na frente do condomínio, que já dá acesso aqui à portaria, tá? O ponto de ônibus aí à direita. Para cima aqui, paralelamente, tem a Ourofino, e um pouco mais para cima tem a Cidade Jardim. E logo depois a Andrômeda. Eu vou entrar direito aqui para mostrar a vocês aí um pouco do bairro. Então, na rua de cima ali tem a escola municipal. Tem açougue, tem alguns comércios. E no outro semáforo lá já é a Avenida Cidade Jardim. A esquina aí é um lava rápido, polimento, mecânica. Na outra é um bar, esquina bar. Tem uma adega. Mercadinho Ponto Sul, padaria e confeitaria. Ponto de ônibus. Distribuidora de gás. Essa Lázaro aqui sai de esquina com condomínio lá com a Salinas, tá? Eu vou entrar à esquerda. Aqui é a Lázaro Augusta. Então tem uma drogaria aqui na esquina. Marei Papete, Odonto, Salgado e Marmitaria, Salão de Cabeleireiro, Sorveteria, um boteco, chaveiro, Assembleia de Deus, um açougue, uma quitanda. E aí, Avenida Cidade Jardim, você tem tudo, né? Poucas quadras aí para cima do condomínio. Aqui tem um frigorífico, é o maior que eu vi aqui na cidade, frigorífico Vila de Prata, é enorme. Eu vou rodar na avenida aqui para vocês conhecerem o que tem mais de comércio na região. Vou fazer o retorno aqui, vou sentido ao shopping Vale Sul. Prefeitura aí, como sempre, cuidando bem das áreas, né?
ferrugem, material de construção. Não vou conseguir falar tudo, né? Mas tem Mercado Dia, que é bem na direção aqui, é Mercado Dia, o açougue, Vila de Prata, drogaria. Então vocês vão ver que tem tudo aqui pertinho. Limite aqui é 50 km por hora. Tá de ótimo tamanho, né? Papelaria. Mais açougue. Dentista. Restaurante. Bastante radar aqui na avenida. À direita aqui já estamos no SESI. Eu fiz um vídeo já mostrando essa parte aqui, eu continuei à direita aí, virando a rodovia dos Tamoios, né? Mas eu vou pela Andrômeda agora. Continuei aqui na avenida da Cidade de Jardim. Você tem fácil acesso aqui a Tamoios, tá? Aí tem uma rotatória e vamos continuar aqui na Andrômeda. Da Cidade de Jardim ali já passa a ter um limite aí de 60 por hora. E a Andrômeda eu acredito que também. Mas já vamos dar uma olhada já. Seguindo em frente, aí a gente sai na Salinas. Nós vamos entrar aqui na Andrômeda. A Andrômeda vai sair ali no Vale Sul Shopping. O limite aqui ainda é 50 por hora. Até chegar ao shopping lá, que é na Dutra já também, né? Aqui estamos na altura do número 3.300. Então basicamente aí tem 3 km até chegar ao shopping.
bastante comércio aí para a área de veículos e de veículos também. Bastante igreja, bastante material de construção, bastante restaurante. Direita aqui é a casa do idoso, casa do idoso sul. Vamos cruzar aqui a Avenida Iguape. Tem uma drogaria São Paulo na esquina aqui, aberta até as 23 horas. Espetinhos. No cruzamento aqui temos McDonald's. Na outra esquina temos a Igreja Católica.